Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje o treino é de quadríceps, tá? Então, gente, não esqueçam de deixar o like para que eu continue gravando aqui pro canal. É muito importante, tá? Sem o like de vocês, não é possível continuar. Sem o seu comentário, o YouTube não entrega o vídeo para mais pessoas e assim o canal não anda, tá, gente? Então, eu preciso da colaboração de vocês. Vocês gostam tanto dos treinos, então deixa tua contribuição para ajudar, não vai te custar nada, você só vai lá e vai deixar um joinha, tá? Então é isso, compartilha muito esse vídeo, tá? Se inscreve aqui se tu faz os treinos, gosta, mas tu não é inscrito. Como assim? Mulher, se inscreve para tu não perder nem treino, tá? Faça a mobilidade de vocês e aquecimento, eu vou direto para o treino. Para o treino o vídeo não ficar muito longo, tá certo? Nós vamos começar com o agachamento completo com a barra, vamos lá. Serão 15 repetições, tá? Até embaixo, com tua melhor amplitude. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A barra pesa 21 quilos, tá, minha gente? Vocês sempre perguntam. Agora nós vamos fazer agachamento com halteres. Vamos lá. Curtinho, tá? Vamos lá, 15 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui eu tenho 12 quilos, 6 em cada halter. Agora, nós vamos segurar na isometria. Vamos lá. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caraca, mano. Pega muito, muito, muito. Primeira série concluída. Partiu o segundo. Vamos descansar um pouquinho, tá, gente? Porque aí a gente não aguenta fazer um atrás do outro sem descanso. Porque são muito puxados os exercícios.
Mas vamos lá, respira, bebe tua água, que o descanso é pouco, tá, gente? É isso aí. Bora. Tá doendo? Deixa doer, deixa arder, deixa queimar. Só continua. Bora, até embaixo, gente. 15 repetições. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais 15 com os halteres. Vamos lá. Bora, curtinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isometria. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, caraca. Ai, meu Deus, quente demais, gente. Ai. Meu Deus. Bora? Vamos lá. Ai, ai. Quinze repetições. Vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12,
13. 14. 15. Mais 15. Com halteres. Respira. No segundo bloco, nós vamos fazer a mesma coisa do primeiro, tá? Só que nós vamos fazer o afundo. Vamos lá. Bora. 15 repetições em cada pé. 15. Troca a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ai, ai, 13, 14, 15, ai, Jesus. Agora nós vamos com o halter curtinho. Vamos lá, mais 15,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15. A outra perna. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ai, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai. São 3 séries, tá? Do segundo bloco. Bora. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira. 11, 12. Ai. 13, 14, 15. Ai. Afunda com halteres, curtinho. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca de perna. Vamos para a outra. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não desiste, bora. 11, 12, 13, 14, 15. Ai. Mais uma série desse bloco. A gente vai para o próximo. Senhor.
fundo, recupera um pouco e a gente volta. Bora. Bora. 15 repetições de afundo em cada perna. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bora, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bora. 13, 14, 15, caraca, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
13, 14, 15. Agora nós vamos para o sumô curtinho. Vamos lá. Mais 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai, ai, ai. Agora 15 repetições de abre e fecha com bastante amplitude. Agora, tudo vai trabalhar essa parte aqui, os três, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, é 15, 9, 10, 11. 12, 13, ai, ai, 14, 15. Mais duas séries e a gente fecha o treino com um desafio no final. Faltam uma série.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Agora eu abro e fecho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Desafio. Vamos lá. Tá? Vamos fazer chute. Vamos lá. Serão 10 séries, tá? De 10 repetições com 10 de descanso. Bora lá. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contrai em cima, tá? Vamos descansar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segunda série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terceira série. Segura um pouquinho em cima, tá, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quarta série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quinta série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10. Sexta série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sexta série, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 7 mais 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7 mais 7, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oitava série, vamos descansar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos para a oitava. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Nona série, descansa 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Última série, eu acho. Eu acho, né, gente? Descansa 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora a última, capricha. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, esse foi o treino de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado. Aqui tem uma playlist só para aumentar as suas pernas. Aqui tem outra playlist só para tu perder gordura, tá? Vou ficando por aqui e vejo vocês aqui no próximo vídeo.